Boa noite, pessoal. Boa noite, boa noite. Vocês estão ouvindo direitinho? No chat? O áudio está legal, a imagem também? Boa noite, galera. Acho que estão. Parece Oi, que sim. gente, boa noite. Então, vamos começar nossa live. Queria desejar boa noite a todo mundo. Eu sou Caroline Contador, sou presidente do FRJ Copre e quero desejar primeiramente bem-vindo a todo mundo que está aqui hoje. Essa é a nossa primeira live no canal do FRJ Copre. Para quem não sabe, o FRJ Copre é um capítulo de estudantes de pós-graduação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e com temas relacionados ao COPRE, que é o Instituto de Costas, Oceanos, Portos e Rios da American Society of Civil Engineers, a ASCE. A gente faz diversos eventos e treinamentos aos nossos membros, né, e a toda a comunidade acadêmica, eventos abertos e eventos fechados. E atualmente, devido às circunstâncias da pandemia, a gente passou toda a nossa programação para online, dando um foco total no nosso canal do YouTube. Queria falar para vocês que essa aula de hoje, ela faz parte do nosso projeto de capacitação de líderes, que surgiu por uma necessidade mesmo, uma falta de treinamento desse tipo de habilidades dentro da academia. E o nosso objetivo aqui hoje é qualificar líderes e melhorar o desempenho do nosso trabalho em equipe. Como eu já falei, essa é a nossa terceira aula, e ela está sendo aberta porque a gente achou o tema muito relevante, não só para dentro do grupo, como para o público em geral. Por isso, hoje a gente está aqui com uma convidada super especial, a psicóloga Erika Leutwiler, do curso Inovare, e ela vai dar uma aula para a gente sobre feedback e relacionamento interpessoal em equipes.
Queria agradecer a Érica de estar aqui com a gente hoje. Obrigada, Érica, sua disponibilidade. E mais uma vez a todo mundo que está aqui acompanhando no nosso canal. Eu vou pedir para vocês para irem mandando perguntas no chat, que eu vou fazer as perguntas durante a apresentação para a Érica, tá bom? Érica, acho que você pode começar, tá? Oi, oi galera, boa noite. Carol, boa noite, obrigada o convite, a galera da UFRJ Coopre, tá? Pessoal, deixem suas dúvidas aí no chat, né? Como a Carol mesmo orientou, que aí mais ou menos ao final de cada slide eu vou auxiliando aí nas dúvidas. E eu preparei um slide para vocês, né? Para a gente estar tá falando sobre esse tema hoje. Esse slide vai ficar disponível, vocês têm que só ver com o pessoal como que faz para pegá-lo, mas eu vou deixá-lo disponível para todos vocês, tá bom? Então, vamos falar sobre feedback e relacionamento interpessoal, em equipes. Eu escolhi essa imagem, a imagem dessa bússola para a gente definir um pouco o feedback, né? Se a gente fazer a tradução literal, uma tradução livre, né, do feedback, nada mais é do que o alimentar de volta. Tá, Érica, mas o que que isso quer dizer? Quando a gente faz o feedback para uma pessoa, a gente simplesmente está fazendo um norte, a gente está dando um direcionamento, né? Por isso que eu botei aqui para a gente estar ilustrando o que é um feedback, essa imagem, a imagem dessa bússola, né? Justamente o feedback ele vai dar um norte. Então vamos pensar aqui comigo. A gente tem uma live, tá bom? A gente está aqui no YouTube, estamos falando sobre feedback, relacionamento interpessoal, e vamos supor, tá, que comece uma conversa paralela no chat, ou o pessoal comece a tirar dúvidas, né? Eu sou psicóloga, como o Carol falou, o pessoal começa a falar, Érica, e inteligência emocional e ansiedade e que não sei o quê, e que não sei o que lá, assuntos relacionados à psicologia, né? Vai alguém da Copre, né, que tá aqui administrando tudo, virar no chat e falar, galera, olha só, nós não vamos ler essas perguntas porque não é o momento. Tá bom? Então, vamos somente direcionar e selecionar as perguntas relacionadas a feedback, a relacionamentos interpessoais. Acabei de dar para vocês um pequeno exemplo do que pode vir a ser feedback. Então, nós vimos um exemplo aqui onde no chat está, entre aspas, né, bagunçado. Cada um está fazendo uma pergunta nada a ver com feedback, com relacionamento interpessoal. E aí, a Carol, tá, vai chegar e vai falar, galera, no momento não é esse o assunto, tá? Vamos selecionar somente feedback. Então, a gente vai estar tá sempre dando um norte. A gente vai estar sempre direcionando alguma coisa. Quando a gente vai estar trabalhando em equipes, toda equipe tem uma meta. Toda equipe ela tem um objetivo. Ela tem que chegar a um ponto final. E o feedback ele vai servir justamente para a gente chegar com mais qualidade nesse ponto final, nesse objetivo que a gente está querendo alcançar. No caso aqui, qual é o nosso ponto final? Que vocês saiam dessa aula sabendo melhor o que é feedback, como é oferecer e receber feedback, conhecer um pouquinho mais pontos do relacionamento interpessoal, tá? E como que eu posso estar melhorando o meu relacionamento interpessoal com os demais da minha equipe. Então, esse é o nosso ponto, tá ok? E a gente vai estar trabalhando juntos para poder estar chegando nesse ponto final. Eu aqui ministrando o assunto para vocês, eu tenho que estar me policiando para manter essa linha de pensamento. Quem aí já nunca assistiu uma aula que às vezes o professor embarca numa dúvida de um aluno e que vai desviando daquele nosso foco, né? Vai desviando da nossa, daquela aula, daquela pergunta de fato do aluno. Isso acontece. E aí pode chegar muito bem um aluno e falar: Érica, olha só, eu acho que você está desviando um pouquinho do assunto, você não pode voltar, não. Isso é uma forma de feedback, tá bom? Então nós temos o nosso ponto final, e como eu falei, a questão do chat. Né? Estão conversas paralelas, estão perguntando sobre ansiedade, depressão, sobre isso, sobre aquilo. E aí,
As pessoas vão pegar, vão, a Carol vai virar e vai falar pra galera: olha só, galera, não vamos selecionar esse tipo de pergunta. Então, isso é um feedback, tá? É um, dois exemplos. Então, a gente tem um objetivo, a gente tem um ponto final no qual a gente deseja alcançar. Então, vamos manter a nossa equipe ali alinhada. Érica, somente o líder pode dar feedback? Não, tá? Todos podem dar feedbacks. Todos precisam dar feedback. O líder, pessoal, ele não vai ficar vigiando 24 horas a equipe, tá bom? Ele não vai detectar todos os problemas e acertos da equipe. Às vezes você, tá, que pode não estar, né, dentro dessa posição de liderança, vamos colocar assim, de estar guiando esse pessoal, pode perceber coisas que esse líder não está percebendo. E aí, de uma certa forma, você vai ativar a sua liderança pra tá dando esse feedback também, tá bom? Então, sempre que vocês pensarem em feedback, pensem na bússola, que ela você vai pegá-la e ela vai te dar um direcionamento de onde você tem que ir, tá bom? Eu trouxe aqui 8 pontos para vocês sobre o feedback, tá? O feedback, pessoal, ele vai construir e manter relacionamentos. Vamos supor que estamos aqui, numa social, tá? Todo mundo na casa de alguém, conversando, ouvindo música, que não sei o que, que não sei o que lá. E aí, vamos supor, tá, Carol, você vai ser meu exemplo da noite. Vai ser minha cobaia da noite. Vamos supor que a Carol, ela teve comigo um comportamento no qual eu não gostei, não foi legal, eu me senti ofendida. Tá bom? Que comportamento, Érica? Não interessa. Eu não me senti bem, tá? Eu fiquei triste com a Carol. Eu posso simplesmente pegar, fechar a cara e falar: nossa, aquela Carol é insuportável, porque ela fez isso e aquilo. Ou eu posso virar para ela e falar: mas, Carol, olha só, você tomou uma atitude na qual não foi legal. Ela, poxa, ela pode virar e falar: poxa, Érica, desculpa, não imaginei que fosse te incomodar, né? Já fizeram comigo, eu não me importei. Vamos pegando esses pontinhos já. Já fizeram comigo, eu não me importei, achei que você não fosse se importar com a piada. Ou ela pode receber também esse feedback mal: ih, garota, você tá louca, você tá doida. Tá? Põe os seus miolos no lugar, endireita os seus parafusos. Então, aqui, gente, eu tô trazendo exemplos, tá? A falta do feedback, que é o não falar com ela e ficar falando mal dela pelas costas, eu chegar para ela e ela reagir bem ao fato de eu ter me importado sim com a brincadeira na qual ela trouxe. E a gente tem um terceiro tipo de feedback também, que é ela simplesmente agir mal com esse feedback. Tá bom? Mas o feedback, ele vai ter essa função dentro dos relacionamentos interpessoais, dentro da nossa sociedade. Construir e manter relacionamentos. Por exemplo, se a Carol, ela se mostra, tá? Nessa situação, que a gente está assim numa social, ouvindo uma música e tudo mais. E aí, se a Carol se mostrar totalmente hostil, por exemplo, eu posso dizer que vai ser um relacionamento que não vai mais se manter. Porque eu vou ficar chateada com a atitude dela. E se ela reagiu assim, claro, eu vou tentar investigar talvez o que que está acontecendo. Às vezes ela pode estar num dia mais estressada, tá? Gente, se a gente for abrindo todos esses pontos, a gente vai começar a desviar. E foi o que eu falei. Não é esse nosso ponto, tá? Então, a gente, ou melhor, não, a gente tem que tomar cuidado. Eu tenho que tomar cuidado para também não acabar desviando com os meus exemplos. Então, a gente vai estar construindo e mantendo esse relacionamento. O feedback, ele pode servir também para trazer influência, influenciar as pessoas a algo. Vocês querem um exemplo perfeito? Eu lembrei, esse exemplo vem à mente porque a gente estava conversando sobre isso antes da live entrar, né? Blogueiras. Blogueiras vendem seu produto. Deixa eu pegar aqui. Se eu pego essa canetinha aqui, tá? Que acabei de receber várias canetinhas coloridas da minha mãe. Beijo, mãe. Se eu pego essa caneta aqui e viro para vocês e falo: não, porque esta caneta amarela da marca tal, pontinha mais grossa, tá focando, ela é incrível, galera.
Eu já vou estar te dando um feedback que vai influenciar você, se você é um seguidor meu e tudo mais, né? E confia nas minhas dicas, você vai sair correndo para comprar essa canetinha colorida, tá bom? Então, é uma forma, o feedback ele é uma forma também de influenciar as pessoas. É, o feedback também ele vai trazer uma questão de aprendizagem do contínuo. É, esse ponto é muito legal porque nós estamos sempre em construção. É, eu dei esses dias, ministrei esses dias uma aula sobre inteligência emocional e teve uma pessoa que me perguntou, né, Érica, chega um ponto que nossa inteligência emocional para de ser desenvolvida? Não, não para. E vou te provar isso, tá bom? É, quando. Entra no seu Facebook, vai neste dia. Eu acho que é neste dia o botãozinho, acho que é esse o nome. Vai aparecer postagens suas de 1 ano, 2, 3, 4, 10 anos atrás, tá bom? E aí você vai olhar e vai falar assim, nossa, mas eu não penso mais dessa forma. Eu vejo uns posts meus de 7, 6 anos atrás, que eu falo, meu Deus do céu, que vergonha, não acredito que eu tive coragem de postar uma coisa dessa. Mas o que acontece? Foi através de feedback de amigos meus. Poxa, Érica, não fala isso porque isso não é legal. Ou eu ler mais sobre alguns assuntos e pensar, poxa, realmente eu escrevi tanta besteira ali, né? Então, a gente está em constante desenvolvimento. Então, a gente vai estar constantemente evoluindo e precisando de feedback. Uma situação que me acabou de acontecer. Hoje aconteceu um problema aqui, né? É, que eu estava resolvendo um negócio de trabalho. E aí, agora, exatamente antes de começar essa live, gente, minha mãe virou para mim e falou assim: parabéns, Érica. E eu fiquei olhando assim para ela: hã? Ela, tivemos um problema seríssimo hoje. Pela primeira vez, você não saiu batendo o pé, tá? Porque, gente, eu com raiva, quando eu tô estressada, eu sou uma panelinha de pressão. Não sei se vocês me seguem nas redes sociais, mas quem me segue, quem já viu minha aula de inteligência emocional, eu falo abertamente que, às vezes, lidar com situações estressantes, para mim, é mais difícil, tá bom? Então, é bem legal, foi bem legal porque minha mãe falou, não, Érica, porque dessa vez você respirou, contou até 10, você não se estressou, você não saiu gritando. Então, eu pensei, assim, tudo bem que não deu tempo de processar, mas compartilhando essa experiência que eu acabei de ter com vocês, eu fico pensando, poxa, realmente, né? E não foi tão difícil. Da próxima vez eu vou manter isso que eu mantive hoje, tá bom? Então, isso é um aprendizado contínuo. É você virar para a pessoa e falar, né? O exemplo da social, por exemplo, que eu dei com a Carol. De virar e falar, Carol, esse seu comportamento comigo não foi legal, eu me senti ofendida. Tá bom? Então, a gente pode estar tá usando para todas essas questões. O feedback ele vai servir para motivar. Eu acho que isso é uma coisa que todo mundo ama num feedback, tá? É, você vir motiva a pessoa, né? Por exemplo, minha mãe falou para mim agora: ah, não, filho, você agiu assim, assim, assado, tá certo, que não sei o que, que não sei o que lá. Eu pensei, poxa, legal. Agora eu vou continuar agindo dessa forma. Ou seja, me motivou a ver o que eu fiz, comparar com situações anteriores no qual eu acabei explodindo, tá? E pensar, não, beleza, então da próxima vez eu já sei aonde que eu tenho que olhar mais, aonde que eu tenho que estar reparando, tá? Então a gente vai estar motivando o sujeito. Às vezes de virar e falar, nossa, que lindo que você fez. E vou dar uma dica para vocês, pessoal. Dentro das empresas, dentro de ambiente de trabalho, dentro de casa, as pessoas têm um péssimo hábito de não elogiar, de não dar um feedback positivo, de muitas vezes virar e falar, não faz mais do que a sua obrigação. Então, assim, ah, mas para que que eu vou elogiar? Fulano já sabe que ele é bom nisso, eu não preciso ficar elogiando, sabe? Então, assim. Para com isso, elogie, às vezes é um motivacional. Quando você deixa de elogiar, você faz com que a pessoa possa parar de desenvolver aquilo, tá ok? A gente usa esse feedback positivo e motivação muito com quando a criança, por exemplo, está aprendendo a falar e a andar, tá? Então, sempre dê feedback. Obter informações sobre o seu desempenho.
Eu tenho um ótimo exemplo para isso. No ano passado, eu fui chamada, né, para aplicar para fazer uma avaliação de treinamento com alguns estudantes da Universidade Estácio de Alcântara. E aí, né, eu fui redigir a avaliação e tudo mais, e aí chegou uma aluna, assim, depois de alguns meses para mim no meu WhatsApp, falou assim: "Poxa, Érica, tudo bem? Você tem aí a minha avaliação do que você achou e tudo mais?" Só que eu não tinha feito uma avaliação dela. Mas ela foi uma pessoa que me marcou absurdamente, porque a apresentação dela foi impecável. Eu juro para vocês, eu fiquei chocada com a apresentação daquela menina, tá? Mas só que ela tinha um problema. E eu virei para ela e falei: "Olha só, eu notei esses pontos em você. Você para mim foi uma das pessoas mais incríveis que se apresentaram, por isso que eu lembro perfeitamente dela, tá? Porque ela me marcou muito positivamente." Eu falei: "Mas você tem um problema aqui com uma área X, tá?" E aí, quando eu virei para ela e falei que era uma área X, eu fiquei até meio assim. Eu falei: "Poxa, será que ela vai receber esse feedback bem ou não?" E eu fiquei sabendo recentemente que ela recebeu super bem, que ela já está procurando melhorar essa área dela, entendeu? Era uma questão com a fala dela, enquanto ela estava muito nervosa. E ela foi procurar ajuda, eu achei sensacional. Então, ela foi procurar, né, saber como que foi o desempenho dela. Eu dei o meu feedback, o meu olhar, e ela já foi procurar uma forma de estar melhorando isso. Então, a gente vai estar obtendo todas essas informações. Melhorar a qualidade do trabalho. Isso é perfeito para quando a gente está em equipe, tá? Não só em equipe, gente, quando a gente está no individual também. Então, a gente pode estar elogiando, mas quando a gente está em equipe, é bem legal a gente ver que cada um daquela equipe vai ter um objetivo, vai ter um desejo totalmente diferente do outro, tá bom? O que motiva cada um de uma equipe a estar naquele projeto é totalmente diferente. Vocês podem fazer um teste depois entre vocês. O que que motiva? O que que vocês desejam? É o que eu costumo falar. Tem gente que trabalha para sustentar filho, tem gente que trabalha para pagar a conta. Tem gente que trabalha porque quer ajudar os pais. Tem gente que trabalha porque às vezes o responsável financeiro ficou doente e a pessoa teve que assumir as contas de casa. Tem gente que trabalha porque não tem nada para fazer. Ah, quer saber de uma coisa? Eu vou trabalhar. Tem gente que trabalha porque quer viajar. Tem gente que trabalha porque quer estudar. Olha quantos exemplos que eu dei aqui para vocês de trabalho. E vocês achando com certeza que quem trabalha trabalha por dinheiro, né? Claro, dinheiro também. Mas o que motiva a querer aquele dinheiro? São diversas coisas. Então, quando a gente sabe o desejo de cada um, que cada um quer, por exemplo, eu consigo melhorar a qualidade desse trabalho. Tá bom? Então, vamos supor, vamos pintar uma sala. Tá? A gente tem uma sala em branco, a gente tem que pintar. Somos cinco pessoas. Tá, vou fazer só com três. Vamos imaginar. Vamos supor, eu quero roxo, fulano quer rosa e Beltrano quer vermelho. Tá bom? Só que vamos supor que eu quero roxo, não gosto de rosa. Vermelho, depende do tom. O tom que a pessoa escolheu ali, eu não gostei, tá? E aí, entre suas variações, nós temos que chegar a um senso comum. Nós temos que chegar a um denominador comum. Então, como que a gente vai estar fazendo isso, tá? Aí vamos supor que a gente escolheu um vermelho, tá bom? Um vermelho rosa para vermelho rosa flor, tá, gente? Rosa flor. Aquele tom de vermelho para pintar essa parede. Aí eu peguei o pincel, vou pintar os cantinhos. Érico, olha só. Você tá pintando os cantinhos de uma forma com um pincel que tá escorrendo a tinta, tá? E aí vai ficar gotas escorrendo, não vai ficar legal. Por que você não pega o pincel, molha ali na tinta, tira o excesso e você vai passando nos cantinhos? Pronto. Decidimos ali a cor que a gente vai pintar a nossa sala. E eu estava fazendo algo errado, que era pintar os cantinhos e deixar escorrer. Eu simplesmente, através de um feedback, eu pude melhorar o meu trabalho. Com isso,
todos saem ganhando. Por quê? Porque a sala vai ficar mais bem pintada. É, outro ponto também, a gente vai estar alinhando todas as nossas estratégias através do nosso feedback. E a gente volta para o primeiro slide, tá? Lembra que eu falei com vocês que toda empresa, toda equipe, toda pessoa, ela tem uma meta, tá? Por exemplo, se eu levanto aqui para lavar louça, eu vou querer lavar a louça inteira. Ou eu vou querer lavar só os pratos e deixar as panelas de molho. É uma meta. Então, eu preciso estar fazendo esse alinhamento. E por último ponto aqui que eu trouxe para vocês, né? É definir e explicar as expectativas com comportamento e desempenho. Pessoal, com comportamento, tá? Esse CMPTO. Depois que eu aprendi isso na psicologia, é muito raro escrever a palavra comportamento, mas significa comportamento. Então, é uma forma na qual eu vou definir. Então, por exemplo, vocês podem virar depois para mim e falar: Érica, eu não gostei da sua apresentação de hoje. Você devia falar mais sério, você devia falar mais desinibida. Poxa, você deveria ter prendido o seu cabelo, essa sua franja no olho não ficou legal, tá? Ou, ah, seu cabelo para trás, seu cabelo trançado ia ficar melhor, o seu jeito de falar, talvez você gesticular menos e reencostar mais, não ficar tão de frente na câmera, tá bom? E isso são os efeitos do feedback diante do nosso comportamento, tá? Diante do nosso desempenho. Poxa, Érica, você alcançou o nosso objetivo hoje. Poxa, Érica, você não alcançou o nosso objetivo hoje, tá? Isso são exemplos da influência do feedback no nosso cotidiano, tá bom? Carol, vai querer abrir para as perguntas agora desse slide, referentes a esse slide? Pode ser, eu mesmo tenho uma pergunta. Fala. Muito interessante. É, você falou de gosto pessoal, da cor vermelha, roxa, enfim. E aí me veio essa pergunta: como é que a gente pode separar o gosto pessoal da maneira tecnicamente certa ou errada de fazer alguma tarefa? Vamos lá. Primeiro lugar, existe certo e errado aqui? Por exemplo, a gente vai pintar a parede. Não existe cor certa ou cor errada para a gente pintar. A gente começa por aí. Sim, exatamente. Então, o que a gente tem que fazer é óbvio que eu vou escolher uma cor que eu gosto e você vai escolher uma cor que você gosta, tá? Por exemplo, eu roxo, você fica com azul para combinar com sua camisa. Eu roxo, você fica com azul, mas vamos supor que eu acho azul uma cor tão feia e você também não simpatiza com o roxo. A gente vai sentar, vai conversar, vai ver uma palheta de cores e a gente vai selecionar a que mais agrada, né? Por De exemplo, repente, negocia uma outra cor, né? De repente, já que nenhuma das duas exatamente. agradam a todos, né? A gente E às negocia uma vezes. outra cor. Exatamente. Aí, por exemplo, vamos montar, vamos supor que a gente vai montar uma sala para copy. Tá, ok? Vocês são voltados para o quê? Oceano, costas, tá? Vocês são voltados para o mar. Então, por exemplo, a gente já está alinhando aqui uma ideia. É uma sala para copy. A cor da copy é o quê? É azul. Remete ao mar. Tá? Mas, ah, não, Érica, azul já é meio batido. Eu acho que todas as paredes azuis escuras vão ficar muito, muito fechada a sala, vai ficar escura. Não, então vamos fazer o seguinte: vamos montar tudo de branco e vamos colocar detalhes azuis escuros. Então, a gente pegou uma sala para copre. Roxo não vai combinar, vermelho não vai combinar, vocês são da cor azul. Então, olha só como é que a gente vai alinhando as nossas metas. E como é que a gente vai diferenciar, por exemplo, como é que eu posso? Eu vou puxar um exemplo da minha área, tá? Eu, por exemplo, eu gosto muito de trabalhar com inteligência emocional e ansiedade. Aí eu junto com algum psicólogo que gosta muito de falar sobre autismo, tá? Ansiedade e autismo. Autismo não é uma área na qual eu domino. Ou a gente entra num consenso, né? Por exemplo, a gente tem em comum a ansiedade. Então, a gente tem que entrar num consenso de como a gente vai trabalhar. E eu vou ter que abrir, por exemplo, um pouco. Eu vou ter que abrir a mão da inteligência emocional, por exemplo, que é uma coisa que eu gosto e meu colega não.
É uma forma da gente estar. Quando a gente trabalha em equipes, abrir mão de vez em quando é necessário. Claro, Porque negociar, gosto né? pessoal. Exatamente. Porque gosto pessoal, a gente vai estar sempre aplicando ali. Né? Por exemplo, nós vamos fazer uma garrafinha para esse evento, um copinho para esse evento. Tá? Cada um vai falar o que prefere. Esse copo, por exemplo, não sei se vocês conseguem ver, mas ele é todo riscadinho. Ele tem uma logo aqui, que foi de um congresso que eu fui, né? Ele é da cor preta e tudo mais. Mas, assim, com certeza, eles botaram 50 copos na frente deles para selecionar o mais bonito. Pegaram copos de diversas cores para selecionar o mais bonito. Então, quando a gente trabalha em equipe, é isso. E, por exemplo, a gente pode muito bem virar e falar, eu virar, não, vamos fazer o seguinte, a sala é para copre. Vamos pintar as paredes de azul escuro. E aí entra o seu feedback, Érica, azul escuro não vai ficar legal, vai escurecer o ambiente. Nós temos uma sala que tem zero luz natural. Então, a gente vai trabalhando dessa forma. Sim, Entendeu? comunicando. A gente tem Exatamente. outra pergunta, do Gregório Teixeira. Érica, existem técnicas para que esse retorno seja dado de maneira menos impactante, já que existem pessoas com diferentes estruturas emocionais? Tem. Eu ia trazer isso, eu vou trazer isso nesse ponto aqui de como que a gente vai estar oferecendo esse feedback e obstáculos do feedback. Tá bom? E eu trouxe aqui percepções diferentes ou contraditórias. E aí eu já vou tirando a dúvida do Gregório. A gente tem que saber que cada pessoa vai receber o feedback de uma forma diferente. Às vezes você pode de fato falar da forma mais amorosa e carinhosa do mundo, a pessoa ela pode achar, nossa, você não gosta mais de mim, tá? Ou, ai, que não sei o que, fulano foi super grosso comigo. As pessoas elas têm essas interpretações. A gente tem que saber o seguinte, que a gente falou da forma correta, da forma educada, sem um botar o dedo na cara do outro, porque as pessoas acham que feedback às vezes é isso. E não é. É a gente sentar e conversar. Tá ok? Aí vocês virarem para mim e falar, Érica, eu achei seu slide muito cheio de ponto, não gostei. Ou, Érica, achei seu slide muito cheio de. Tá, faltou imagem. Faltou imagem, faltou cor nos seus slides. Eu posso reagir muito mal. E aí, muitas das vezes, a gente vê se a gente também vai manter o trabalho com essa pessoa ou não. Tá? Às vezes a pessoa tem algum problema de receber feedback. E é aí que mora o medo de muitas pessoas de dar feedback, né? De oferecer o feedback. O medo da reação dessas pessoas. Mas é importante você ter em mente que você tem as formas corretas de estar comunicando, de estar comunicando isso para a pessoa. Então, são pontos que você vai tomando cuidado. E tem que ter ciente de uma coisa. Todo mundo pensa diferente. Tá ok? Pode acontecer que, por exemplo, nessa sugestão da parede, gente, eu às vezes pego um exemplo e cismo com exemplo, tá? Vai ser meu exemplo até o final da live. Mas aí eu pego e pinto essa parede. A Carol já falou, o azul escuro não vai ficar legal. Ah, essas não vão pintar essa parede de azul escuro, então eu tô fora do projeto, vocês se viram, eu não quero mais saber de vocês. Então, assim, a gente vê que nessa situação. Eu, Érica, estou precisando trabalhar a forma na qual eu me comunico com as pessoas, a forma na qual eu recebo esse feedback, tá bom? Então, vai depender também muito de pessoa para pessoa, essa questão de percepção, é bem complicado. Foi a dúvida? É porque quando a gente pega cada pessoa por pessoa, se a gente isolar, fica um pouco mais complexo. Mas eu vou estar falando isso um pouco mais a fundo aqui nesses slides. Tá. Tem mais alguma dúvida? Tem mais uma pergunta aqui, da Valéria Vasconcelos. Você vai falar sobre técnicas de dar um feedback na aula Vou de hoje? trazer algumas técnicas aqui para vocês, tá? Só que antes eu vou falar dos obstáculos desse feedback, tá bom? Tá, pode continuar Foi como então. o Gregório trouxe, né? Primeiro lugar que eu botei aqui, percepções diferentes ou contraditórias. É um tipo de obstáculo que a gente tem no feedback. Então, a gente tem que saber como que a gente vai estar tá falando com essa pessoa.
Tá bom? Tem pessoas que a gente tem que se impor de uma forma um pouco mais firme e falar: olha só, não. Aí tem pessoas que a gente vai poder virar e falar assim: não. Então, você vai ver, vai depender do perfil, vai depender da pessoa. Quando a gente trabalha com equipes, é muito importante a gente saber quem é quem. Por isso que eu falo: tenta descobrir os objetivos e metas da sua equipe. Porque vamos supor, se você tem uma mãe que trabalha para sustentar o filho, tá? Essa mãe, às vezes você dá uma como bonificação para essa mãe, por exemplo, essa mulher trabalhadora, um dia de folga para ela passar com o filho, vai ser 1.000 vezes mais gratificante do que você às vezes dar uma bonificação em dinheiro. Entende? Então, olha só como é que a gente já tem uma comunicação diferente a partir do momento que eu conheço o membro da minha equipe. Vocês conseguem pegar? Dificuldade de comunicação. Eu, por exemplo, sou uma pessoa que eu falo, eu sou expansiva para falar, tá? Eu tenho a quem puxar. Eu sou uma pessoa muito expansiva para falar. Eu falo um pouco mais incisiva, tá? Eu até cheguei a falar com a galera que eu tava para fazer um curso de comunicação assertiva, tá? E não violenta. Porque às vezes eu falo, parece que eu tô brigando com as pessoas. E aí eu tenho que virar para as pessoas e falar: não, imagine arco-íris e pôneis e coisas fofinhas atrás de mim, porque eu juro que eu tô sendo muito fofinha. Mas assim, isso mostra que eu tenho um problema de comunicação. Tá? Ah, Erika, mas você fala tão bem que eu tô vendo, você tem uma desenvoltura, você tem um falar leve. Sim. É, ter problema de comunicação não significa que eu não saiba passar um conteúdo, não significa que eu tenha algum problema de fala, por exemplo. Em alguma estruturazinha da minha comunicação é um pouquinho abalada, que pode fazer com que a pessoa interprete erroneamente o que eu estou falando. Tá? Pode ser que eu não seja tão direto quando eu falo, pode ser que eu não seja tão claro. Às vezes, assim, a minha comunicação, por exemplo, com a minha mãe é uma coisa muito louca. A gente consegue falar 10 coisas ao mesmo tempo e assim, e conseguir encerrar as 10. Mas tem horas que a minha mãe vira para mim, me pede 5 coisas e ela vira para mim e fala assim. Eu falo dela, mas às vezes faço isso com ela também, tadinha. Às vezes ela vira e fala assim: Érica, eu estou mandando você abrir esse negócio aí. Eu fico: que negócio aí? Que negócio aí? Que eu tô com 5 coisas aqui que minha mãe me pediu para fazer. Que negócio que ela quer que eu mexa? Então, por exemplo, a gente vê uma falha na nossa comunicação porque ela não foi clara comigo, tá? Que negócio? Se ela tivesse me pedido uma coisa só, tudo bem, mas não, ela me pediu 5, vamos supor, tá? Então, a gente tem que estar atento à nossa comunicação. Gente, olha para dentro de vocês mesmos. Todo mundo tem problema de comunicação em algum nível, em algum ponto, tá? Pergunta para os seus amigos, vira para o amiguinho e fala: poxa, você acha que eu preciso melhorar alguma coisa na minha comunicação? Acima desse feedback, você faz tudo, tá? Forma inadequada ou destrutiva, tá? Então, julgamentos, opiniões. Então, a gente tem que estar tomando cuidado, porque feedback é totalmente diferente disso. E aí entra um pouquinho o que a Carol perguntou, né? Diferenciar o nosso pessoal do que está acontecendo ali. Por exemplo, eu tenho um hábito, às vezes, de, sei lá, passou uma pessoa, eu odeio esse hábito em mim, mas eu juro que eu estou tentando mudar. Às vezes passou uma pessoa que está com um vestido no qual eu particularmente achei feio. E aí, às vezes eu olho e penso assim: nossa, que vestido feio. E eu penso depois: gente, mas por que você está pensando assim, Érica? A pessoa está feliz com o vestido, não gostou, não compra. Então, por que que eu vou virar para essa pessoa e vou falar: seu vestido é feio? Não precisa, a pessoa está feliz com o vestido dela. Tá bom? Então, a gente tem que estar tomando cuidado com isso. Uma coisa que eu costumo muito fazer, por exemplo, quando a pessoa me pede opinião de alguma coisa, eu falo: olha só, sei lá, vamos supor, pegar esse batom rosa aqui, tá? Esse batom rosa. Eu posso virar: ih, Carol, você gostou da cor? Ela fala: olha só, eu não gosto de rosa, não, mas ficou bem em você. É um feedback totalmente diferente. É o direito dela não gostar de batom rosa.
Ela pode achar feio. Ela pode falar: não, Érica, você está feliz com esse batom, né? Ficou bem em você. Então a gente tem que estar tomando um pouquinho de cuidado com esses pontos. Problemas de credibilidade ou confiança, ou seja, quando a pessoa manipula muito para conseguir as coisas que ela quer, quando a pessoa mente muito, quando a pessoa ela controla o ambiente para que ela tenha as coisas ao favor dela, vai chegando uma hora que essa pessoa vai sendo descredibilizada, até chegar um ponto que a gente não acredita nela. Então a gente olha, será que o que essa pessoa está falando é verdade? Não é verdade? O que que está acontecendo? Tá bom? Uso de desculpas para fugir da confrontação. Então, virar e falar assim: Carol, vem cá, precisamos conversar. Poxa, Érica, desculpa, estou muito ocupada. Beijo, tchau. A gente marca um dia e ela vai me dar um bloco no WhatsApp por uns 2, 3 dias. Ai, Érica, desculpa, perdi meu número, menina. Então, assim, gente, pessoal, põe uma coisa na cabeça de vocês: todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo tem defeito. Tá? Esse negócio de ser perfeito não existe. Todo mundo tem defeito. Sendo que a gente pode melhorar esses nossos defeitos. Então, aceita o feedback. Mas é importante também que a gente tenha senso crítico. Isso é muito importante. Então, porque tem pessoas que vão chegar e vão agir como número 3, tá? Dá um feedback totalmente destrutivo. Então, vamos supor, eu vou fazer uma tatuagem de coraçãozinho, tá? No meu punho, no meu punho. Ai, isso vai fazer, que ridículo, Érica. Ai, coração no pulso é tão brega, é tão popular, todo mundo tem. Mas, tipo assim, tá, tudo bem, mas eu quero fazer porque eu acho bonito. Eu gosto de corações e fica tão delicadinho no punho. Então, olha só a diferença, tá bom? Então a gente precisa estar tomando cuidado com isso. A pessoa pode não, a pessoa pode achar brega. É um direito dela, tá? O coração tatuado no pulso é um direito. Mas eu também tenho que tomar cuidado, porque eu acho bonito, eu quero fazer, então eu vou fazer, tá bom? Claro que eu posso parar, pensar, poxa, será que eu vou fazer mesmo um coraçãozinho no pulso? Ah, é, né? Realmente, todo mundo tem. Eu acho que eu vou procurar um lugar diferente para fazer esse coração. Eu posso resolver, eu posso escolher levar essa opinião da pessoa à frente ou não. Ah, que saber que seja a pessoa. Vou fazer, tá bom? Desespero para lidar com as reações e emoções. Pessoal, isso é um ponto que quem tem ansiedade lida muito. De querer resolver tudo para ontem, de querer fazer tudo mais urgente possível, de fazer as coisas mais afobadas, tá bom? Ai, eu vou ter que dar um feedback para ela. Ai, será que a Carol vai reagir bem? Será que ela não vai reagir bem? Ai, meu Deus do céu. Ai, será que eu falo? Será que eu não falo? O que que acontece? Gente, eu nem falei com Carol o que que tá acontecendo. E eu já tô prevendo todas as reações dela. Tá bom? Então, assim, isso pode atrapalhar na hora da gente dar o feedback. E muito. Medo de prejudicar o relacionamento. Eu costumo dizer que se você der um feedback para a pessoa e a pessoa simplesmente não levou em consideração ou não tentou argumentar, às vezes não é para rolar, gente. Teve um feedback que eu dei nesse ano ainda, que eu virei para a pessoa e falei assim: você é uma pessoa extremamente manipuladora. O cara ficou bicho comigo. Ele falou: o quê? Você está me chamando de manipuladora, que não sei o que, que não sei o que lá. Falei: cara, calma. Não, ser manipulador, gente, a um certo nível todos nós somos, uns mais, outros menos. O problema é o que você vai fazer com essa manipulação. Tá bom? Problema mora aí. Mas ser manipulador de uma certa forma, nós todos somos. Então, eu virei e falei isso para ele. Ele veio totalmente na defensiva. Como você tem coragem de me chamar de manipulador? Eu não sou um monstro, não. Eu falei: calma, amigo, calma. Eu já olhei e falei: ih, não é para ser, gente. Não é para ser. Tá? Então, aqui tem. Trouxe alguns pontos dos obstáculos do nosso feedback. Tá ok? Tem alguma dúvida aí, Carol? Não, não, Não? Então vou para o não. próximo slide. Pessoal, vocês estão conseguindo entender? Dá um ok aí, deixa as dúvidas de vocês, tá?
Eu tive uma dúvida agora, já que você falou. Manda. Eu queria saber se desculpa para fugir do confronto é diferente de você esperar para esfriar a cabeça. Por exemplo, você está numa situação muito complicada no trabalho, de alguma briga na equipe, alguma coisa, e você precisa pensar e alguém vem falar com você, quer muito sua resposta, fica em cima de você para dar uma resposta, alguma coisa. E você não quer falar naquele momento porque você não tem condições, você está estressado, você não tem condições. Às vezes, isso seria fugir do confronto ou seria, eu preciso de um momento para esfriar minha cabeça e aí é válido. Então, vai depender de como que você vai estar expressando isso. É aí que a gente vai usar um pouquinho da nossa inteligência emocional. Você vai simplesmente vai fugir daquilo? Porque você também precisa dar o feedback para a pessoa de que você está estressado, porque a pessoa não tem bola de cristal. Então, a pessoa não é obrigada a saber que você tá estressado, que você está estressada, que você não tá com cabeça de dar o feedback naquele momento, entendeu? De dar uma resposta naquele momento. Então, assim, você tem que partir do princípio que o outro não sabe o que você está sentindo. Então, você não tem problema de você virar para a pessoa e falar: olha só, vamos fazer o seguinte, até quando você quer essa resposta? Porque, na boa, eu não tô com cabeça, eu não tô me sentindo bem para responder, tá? Nem todos os problemas precisam ser resolvidos ali na hora. Às É vezes, melhor cada. falar. Não tenho condições de opinar, né? O meme. Não tenho condições de opinar. Exatamente. Vira e fala: olha só, me dá pelo menos, dá um tempinho. Depois a gente fala. É um exemplo rapidinho aqui que eu tenho, maravilhoso. Teve um dia que meu irmão acordou, estava na cozinha, né? Eu fui dar um abraço, um beijo nele. Ele falou: Érica, sai de perto de mim. Ele tinha acabado de acordar. E aí eu virei: tá tudo bem? Aí ele falou: tá tudo ótimo, eu só quero que você saia de perto de mim, que eu acordei, não acordei legal. Tudo bem, peguei e tirei o meu da reta, né? Então, assim, meu irmão, ele naquele momento, mesmo estressado, ele virou para mim e falou assim: Érica, não fala comigo agora. Não é que ele estivesse fugindo de um abraço, de um beijo, tanto que depois eu fui e roubei um dele. Mas ele simplesmente soube lidar com aquela situação e não descontou aquela raiva em mim. Então, gente, vira para a pessoa e fala: olha só, no momento eu tô sem cabeça. Mas aí, se você tá sem cabeça por 3, 4, 10 dias, aí a gente já começa a ver que você tá fugindo do confronto. Tá Tá bom? bom, obrigada. Tem outra De pergunta nada. aqui da Fala. Melissa Rodrigues. Como saber diferenciar a forma de falar com um grupo e falar com uma pessoa de forma individual, com relação a uma crítica? Então, vamos lá. Primeiro lugar, o feedback, a crítica que você vai fazer para um grupo é de um comportamento ali que foi apresentado por todos. É um exemplo, tá? Onde todos tiveram algum nível de problema. Por exemplo, galera, olha só, passei trabalho para vocês, só vi vocês procrastinando. Poxa, gente, vamos preparar o material aí, não sei o quê. Então, isso é um trabalho, isso é um feedback da equipe. Agora, no individual, vamos supor que a galera foi muito bem. E aí você detectou que um ou outro ali não foi legal, procrastinou ou deixou tudo para o grupo fazer. Você pode chamar essa pessoa num canto, tá? Eu trouxe até um ponto aqui. Cadê? Número 7. Elogie em público, critique no privado. Tá bom? Isso é um ponto. Assim, essa frase é um pouquinho extremista, mas eu acho ela bem interessante quando a gente fala resumidamente, assim, rapidinho de feedback. Então, o grupo, ele vai ser diferente do privado. Sempre puxa a pessoa para conversar, tá? Então, estamos aqui numa reunião. Eu fiz alguma coisa errada aqui na apresentação, algo que não era para ter falado. A Carol, ela pode virar para mim e falar: Érica, olha só, você falou isso e aquilo que não foi muito legal da sua parte. Tá bom? Se for a equipe, ela pode virar e falar: pô, galera, vocês não viram a Érica estava falando e vocês estavam conversando? Poxa,
Não, vamos respeitar, que não sei o que, que não sei o que lá. Então, você consegue perceber a diferença? Eu esqueci o nome da pessoa que fez a pergunta. Quem Foi foi? Melissa. Melissa, sua dúvida foi tirada? A gente tem que identificar, o problema foi o grupo ou o problema foi uma pessoa que estava naquele grupo? Tá? Se foi uma pessoa que estava naquele grupo, a gente tira ela ali e conversa rapidinho no off. Gente tem outra pergunta do Rômulo Soares, que é parecida com a da Melissa, que é: Érica, o feedback é melhor dar individualmente ou na frente da equipe? Que tem tudo a ver com o que você está falando agora. Exatamente. Então, vai depender muito da situação. É, voltando para o número 7. Elogie em público, tá? E fazer esse um feedback mais negativo, chama a pessoa no privado, porque às vezes a pessoa pode ficar muito tímida, ela pode não reagir nada bem a esse feedback. Ela pode se sentir muito envergonhada, diminuída na frente ali das pessoas. Então, separa. O trabalho foi em grupo, o grupo todo trabalhou bem. Então, olha só, galera, por exemplo, quando eu fui fazer essa avaliação de treinamento, eu notei que em um determinado grupo, uma pessoa ou outra tinha um comportamento que não foi muito legal, mas que o grupo todo trabalhou muito bem. Então, eu botei no relatório: olha só, o grupo todo trabalhou muito bem, senti segurança, sabiam do tema, mas Fulano e Beltrano, tá? Fulano apresentou dificuldades ao lidar com sua ansiedade e Beltrano não levou a apresentação ao sério. E aí, por exemplo, a pessoa que vai dar esse feedback, ela pode muito bem virar e fazer ali, às vezes, uma estratégia, virar para o pessoal e falar assim: vem cá, o que vocês acharam de cada um? E aí é chamada, né, avaliação 360 e avaliação 180. Eu adoro esse tipo de avaliação. Eu aprendi com a minha mãe, porque quando minha mãe vai dar nota, às vezes, dependendo do trabalho, dependendo da matéria, se permite isso ou não, ela faz com que os alunos avaliem um trabalho apresentado. Eu acho isso sensacional. Qual ponto você se dá? Qual ponto você dá para cada um dos seus amigos? Qual ponto você dá para o trabalho em equipe? Porque o trabalho individual é diferente do trabalho em equipe. Tá? Cada um tem um desempenho. Foi? Espero que tenha tirado a dúvida da Melissa e do Rômulo. Foi sim, temos uma outra dúvida da Mônica Yang. Como dar um feedback numa situação em que o grupo está já estressado? Existe alguma técnica para não estressar ainda mais a equipe? Vamos lá, primeiro lugar, o que que está estressando a equipe? A gente precisa identificar o fator estressante. Qual é o fator estressante? Porque às vezes, você sabendo o fator estressante, você resolve aquele fator estressante, tá bom? E aí você pega e depois você dá o feedback. Você vê que a pessoa, que o grupo ali, ele tá um pouco mais tranquilo, você pega e oferece esse feedback, tá bom? Então, tem todo esse trabalho, tem toda essa questão. Então, identifica esse fator estressante, identifica esse problema. Ah, Érica, o problema é o prazo. Tá chegando o prazo e a gente está corrido, a gente está desesperado. Então, peraí. Tá chegando o prazo. Se a equipe está estressada, pode ter acontecido algum problema no caminho. O que que foi? A equipe começou a fazer o trabalho muito tarde. A equipe teve muito pouco tempo. Empresa de publicidade costuma ter muito esse trabalho sob pressão, né? Porque às vezes chega ao trabalho para eles fazerem na segunda-feira e se entregue na sexta-feira à noite. E assim, se vira nos 30. Então, a gente tem que estar vendo como é que é isso. Então, cada fator estressante vai ter uma solução diferente. E aí você vai aprendendo a lidar com feedback. Tá? Se é, por exemplo, essa questão da pressão do tempo. Não, peraí, dá para adiar? Não, não dá para adiar. Então vamos fazer o seguinte, galera: põe uma música relaxante no ambiente, ou faz umas sessões de meditação com a sua equipe. Busque programar horários com a sua equipe, estilo rodízio. Tá? Eu estou dando exemplos de situações hipotéticas. Você precisa ver, Mônica, qual é a questão do seu grupo. Tá bom? Foi? Vou Foi continuar sim. aqui. Pode continuar. Obrigada. E aí, pessoal, como que a gente vai oferecer esse feedback?
Dê preferência para que seja logo depois do ocorrido. Érica, mas a situação só aconteceu há uma semana atrás, eu só fiquei sabendo hoje. Então, respira fundo e vai ver o que aconteceu. Averigue o que está acontecendo, tá? Por que que aconteceu? O que que está acontecendo? E aí eu vou juntar com o número dois, né? Não deixar as suas emoções dominarem. E aí é uma dúvida que a Carol teve. Se você está num momento de raiva, se você está num momento que você não está conseguindo raciocinar, respira fundo, trabalha a sua inteligência emocional, por favor. Vira para a pessoa e fala: na boa, agora não. Me dá 10 minutinhos, tá? Eu preciso gritar, eu preciso botar essa tensão para fora, agora não. Então, saiba diferenciar isso, tá bom? Não deixa suas emoções prevalecerem. E, pessoal, aqui eu falei de uma situação de raiva. Alegria, se você estiver alegre demais, isso pode atrapalhar. Já aconteceu de você estar alegre demais e você falar, sei lá, chegar em casa e falar: mãe, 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 eu consegui, eu consegui, eu consegui, eu consegui. Ai, nossa, e você vai falar tudo atropelado. Olha só como é que você já teve uma falha na sua comunicação. Tá? Então, assim, é claro, gente, que você estar no estado de euforia, não, minto, de felicidade com a sua equipe, sem muitas emoções negativas prevalecendo, como tristeza, raiva, etc., etc., é muito mais fácil. Mas eu só quero mostrar para vocês também que se a alegria ela se transformar na euforia, pode acabar prejudicar na comunicação. Cuidado com o feedback sanduíche. O feedback sanduíche nada mais é do que você falar uma coisa positiva, depois falar uma coisa negativa e depois falar uma coisa positiva. Gente, tem uma pesquisa que já provou que o nosso cérebro, ele tem a tendência a lembrar de coisas negativas com muito mais facilidade do que as positivas. Então, tem um estudo que fala que esse feedback sanduíche, ele não é tão eficaz assim, porque a pessoa pode acabar esquecendo esse positivo. Eu vou tentar achar essa pesquisa para vocês. Depois eu mando para o Alex, para Carol, tá bom? Eu mando para o pessoal. E aí eles enviam para vocês conforme for. Ou dá uma jogada aí no Google, tá bom? Pai Google responde tudo. Então, isso pode acontecer. Então, cuidado, elogio é elogio, a parte negativa é a parte negativa que você pode estar fazendo depois, tá bom? Então, cuidado para não misturar essas coisas. Erros não podem se tornar hábitos. O nosso maior erro, questão de relacionamentos com as pessoas, tá? E a gente foge um pouco pouquinho da equipe, mas continua dentro da equipe, porque eu só vou citar um exemplo fora de equipe. Vamos pegar um relacionamento amoroso. Bom, dentro de um relacionamento amoroso, você perdoou uma, você perdoou duas, você perdoou três, você perdoou quatro, você perdoou 1.000 vezes o mesmo problema que te incomodava. Gente, relacionamento amoroso, relacionamento com pai, mãe, amigo, irmão, nananana, etc e tal. Tá? Então, assim, a pessoa, vamos supor que dentro da equipe a pessoa se atrasa muito, tá? A pessoa se atrasa muito. Você tem que tomar cuidado. Olha, se você se atrasar amanhã, já sabe. Segunda vez, se você atrasa. Quando você fala pela milésima vez, ó, se atrasar de novo, já sabe. A pessoa já sabe que não vai acontecer é nada. Porque você está prometendo acontecer alguma coisa há muito tempo e você nada fez. Então, não deixem erros se tornarem hábitos, tá ok? Tenha sensibilidade. E aí foi o que perguntaram. Desculpa, eu esqueci quem perguntou isso, né? De questão da gente lidar com o sentimento dos outros, porque sentimos de forma diferente e tudo mais. Então, assim, quando você conhece quem tá trabalhando com você, quem é que tá morando com você, com quem você tá junto, ou seja lá o que for, você já tem uma noção, talvez, de como essa pessoa possa vir a receber esse feedback. Tá bom? Então, prepara um ambiente para essa pessoa, fala com calma, saiba utilizar as palavras, tá? Érica, mas se a pessoa ela se ofende demais com qualquer coisinha, já não é um problema meu. Sim, mas se você sabe disso, você precisa preparar um ambiente de uma forma bem confortável para essa pessoa, tá bom? Ou você
Não põe ela mais na equipe. Não, Érica, mas eu não tenho opção. Eu tenho ela, eu tenho que ter ela na equipe. Então, é você aprender a lidar com esse excesso de sensibilidade da pessoa, tá bom? Somos pessoas diferentes, cada um sente de uma forma. Então, isso é importante a gente levar em consideração, a chamada empatia, tá bom? Ser claro. Lembra que eu falei no começo para vocês do exemplo da minha mãe, que a gente tem uma comunicação bem doida, tá? É uma comunicação bem nossa, que a gente fala 10 coisas ao mesmo tempo e a gente consegue entender o que a gente está falando e a gente acaba fazendo um monte de coisa. Às vezes a minha mãe fala: Poxa, abre esse negócio aí, que negócio, mãe? Esse negócio aí. Mas ela não tá sendo clara. Ah, Érica, mas se ela te pediu uma coisa, talvez você deduza, porque às vezes a gente esquece. Sim, às vezes a gente deduz. Mas aqui, por exemplo, com a minha mãe, é uma situação mais informal. Dentro de um ambiente mais formalizado, você precisa ser o mais claro possível. Dica para vocês: terminou uma reunião, pergunta o que vocês entenderam. Porque a forma na qual eu falo é a forma na, é totalmente diferente da forma na qual você entende. Porque a forma na qual você vai interpretar o que eu estou falando, né, aquela situação, vai ser com base no que você viveu. Então, é preciso fazer isso. Eu preciso que você, por exemplo, a gente vai escolher a cor para a parede. A gente tem que tomar cuidado porque as pessoas elas enxergam tons diferentes, tá? Prova disso, a gente tem aquele meme daquele vestido. Quais eram as cores? As cores eram prata e azul, né? Prata ou azul. Então, assim, as pessoas dependendo. Claro, gente, eu sei que envolvia a questão do monitor, do aparelho, do brilho que estava no celular, no monitor, né? Mas as pessoas, elas veem tonalidades diferentes. Então, a gente precisa ser claro. A gente precisa estar tá deixando tudo mais minucioso e mastigado possível. Elogie em público e critique no privado, tá bom? Esse daí a gente já argumentou sobre. E ouça. É muito importante, porque feedback, lembra? Alimentar de volta. Então, no mesmo momento que você oferece o feedback, a pessoa vai ter alguma coisa para falar. Um exemplo: na Inovare, teve uma situação de um professor, né? Que ele recebeu um. A gente tinha um slide lá, slide não, gente, um formulário no Google para a pessoa falar o que aconteceu, o que deixou de acontecer, etc, etc, etc. E aí teve uma aluna que criticou esse professor, né? Botou um feedback assim e falou: Não, porque o professor fulano de tal, ele fala muito rápido, não gostei da didática dele. E aí eu fui, peguei e falei com o professor, eu falei: Olha só, eu recebi isso aqui. Você pode me explicar o que está acontecendo? Porque, pessoal, lembra do senso crítico? Às vezes esse aluno não foi com a cara desse professor. E aí vai malhar o professor. E aí ele foi e falou comigo: Não, Érica, esse aluno virou para mim depois, falou que eu estava falando muito rápido e que ele tinha muita dificuldade, que ele não estava conseguindo entender. Mas aí eu mudei minha postura e a aula foi fluindo, né? Então, assim, eu busquei ouvir esse professor. Eu poderia muito bem ter virado e falado para ele: Não, mas o aluno falou aqui, tem alguma coisa errada com você também. Que não é a situação, tá ok? Alguma dúvida aqui sobre como oferecer feedback? Eu vou passar para o próximo, de como receber feedback. Pode passar. Então, como que a gente vai estar recebendo feedback? Em primeiro lugar, não fique na defensiva, tá? De ficar levantar aquele muro na sua volta, ficar não, porque não é impossível, é impossível, eu já falei, ninguém é perfeito. Existem problemas seus que você não percebe, que o outro vai perceber muito melhor que você. Então, aceita. No início, galera, é normal a gente ficar um pouco na negação. Pô, será que eu sou? Não, fulano deve estar doido. Mas aí, mais uma vez, a gente entra com a nossa querida inteligência emocional, de respirar fundo e falar: Não, quer saber de uma coisa? Eu vou perguntar para outras pessoas. Não, peraí, tá todo mundo falando o que é. Então, tem alguma coisa errada, tem alguma coisa estranha, vou tentar mudar isso, tá? Então, não fique na defensiva,
junto aí, esteja aberto. Ah, Érica, mas, por exemplo, eu tenho certeza que a forma na qual a galera aí que está falando comigo, né, vai me ver de uma forma totalmente diferente da galera que me segue no Instagram, que vai me ver totalmente diferente dos meus pacientes, que vai me ver totalmente diferente dos meus alunos, que vai me ver totalmente diferente dos meus amigos e por aí vai. Tá? Então, assim, eu tenho que estar aberto. Em que situação eu tô falando, tô diante ali daquela pessoa? O que que tá acontecendo? Eu tenho que estar aberto porque essa pessoa ela pode ter observado algo que eu não reparei, tá bom? Significa que você seja um burro, por isso. Não, gente, por favor, tá bom? Não pensem assim. O legal da inteligência emocional é que quanto mais a gente vai fazendo a nossa, desenvolvendo a nossa inteligência emocional, a gente vai percebendo que a gente tem mais defeito do que a gente esperava. E quando a gente soluciona alguns, a gente olha e fala assim: meu Deus, agora tem uns novos para a gente resolver. E vida que segue. É importante a gente refletir. Né? Ser ou não ser, eis a questão. Então, reflita. Você pode não concordar, mas às vezes, se tá todo mundo ali reclamando, de uma certa forma tá afetando aquele ambiente, tá? Então, procure entender o que que tá acontecendo, ouça esse feedback, seja humilde. Mais uma vez, ninguém aqui é o senhor perfeição, senhor ou senhora perfeição. Todo mundo tem um bom e tem um ruim, tem um positivo e tem um negativo, tá bom, pessoal? Então vocês precisam estar atentos a isso. Então, esteja aberto, não fique na defensiva, são pontos importantíssimos para a gente estar fazendo nesse momento de estar recebendo esse feedback, ok? Se alguém tiver dúvida, pode falar aí. Que aí eu vou entrar um pouquinho aqui no relacionamento interpessoal com vocês. Eu vou continuar então, tá bom? Então vamos lá, gente. Relacionamento interpessoal. Eu vou falar um pouquinho mais rapidinho sobre relacionamento interpessoal, porque quando eu vim trazendo questões sobre feedback para vocês, eu já trouxe vários exemplos de como funciona esse relacionamento interpessoal, tá? Então aqui eu trouxe cinco pilares do relacionamento interpessoal. Primeiro lugar. Autoconhecimento. Isso, gente, autoconhecimento é uma coisa tão importante, mas tão importante. Vai procurar um psicólogo, vai fazer um curso de inteligência emocional, vai ler um pouquinho, vai se desenvolver. E não é se desenvolver em questão de currículo, não, é se desenvolver para você. É você se conhecer, seja o seu melhor amigo. Tá? Se abra com você mesmo. Ah, Érica, mas eu convivo comigo, eu me conheço. Não mesmo. Então, são dicas que eu dou para vocês, tá? Vai buscar um autoconhecimento. Isso é muito importante. Porque, por exemplo, como eu falei, lembra que eu disse que eu tenho um pilarzinho da minha comunicação que é um pouquinho bastante falha, porque tem umas situações no qual eu falo mais incisivo, eu falo mais grosso, né? Assim, mais grosso no sentido de às vezes ser um pouquinho mais bruta no que eu tô falando. Não é uma coisa que eu escolhi, tá? Infelizmente é a minha forma de falar, mas eu tenho como reconhecer, mas eu tenho como tá mudando isso. Então, eu sempre falo, se você sabe qual é o problema, para você já tem mais de meio caminho andado. Porque aí você vai procurar solucionar aquele problema a partir do momento que você já sabe. Se você ficar totalmente perdido, você não consegue solucionar nada, tá? Então, autoconhecimento. Eu preciso me autoconhecer. Eu preciso ter empatia. Eu sempre falo, empatia não é você pegar o mundo do amiguinho e colocar nas suas costas. Empatia é você entender o que está acontecendo ou deixando de acontecer com aquela pessoa. E aí entra mais uma vez a dúvida do colega que eu esqueci o nome dele sobre. Cadê? Sobre as pessoas terem percepções diferentes da coisa, tá? Sobre as pessoas, sobre ter sensibilidade. Eu tenho que ter empatia. Gente, uma frase que eu publiquei nos meus stories do Instagram esses dias foi: mimimi é a dor
que não dói na gente. É a dor do outro que não dói na gente. Tá bom? Então, isso é você demonstrar uma falta de empatia. Então, seja empático. Ser assertivo. O que é ser assertivo? Eu vou pegar minha nova canetinha colorida que eu ganhei de mamãe, tá? Minha, adorei essa cor amarela, gente. O que é assertividade? Todos nós temos um lado mais agressivo e um lado mais passivo, tá ok? Assertividade nada mais é do que isso aqui. Ai, Érica, agressividade. Linda. Gente, agressividade não necessariamente seja ser violento. A agressividade pode te levar a uma violência se não cuidada, tá bom? Mas a agressividade ela pode ser uma coisa boa. Lembre-se da situação que eu falei para o ser que ele era uma pessoa manipuladora. Ser manipulador todos nós somos, tá bom? Então a gente precisa detectar até que ponto essa manipulação está sendo positiva ou negativa. E essa agressividade? Inveja. Todo mundo sente inveja. Ah, porque inveja, inveja branca, que eu odeio esse termo, mas tudo bem, infelizmente está inserida na nossa sociedade. Ah, porque é uma inveja branca. Gente, inveja é inveja, ponto, acabou, aceita que você tem, tá? Então, agressividade é isso. Então, você ser agressivo é você ter a força, tá, gente, de pegar e fazer as coisas. Assertividade é só você manter o equilíbrio entre o agressivo e entre o passivo, não ser somente passivo ou somente agressivo, tá bom? E aí, pra gente estar finalizando aqui, ser cordial e ser ético com as pessoas, tá? Esses são os 5 pontos do relacionamento interpessoal, tá bom, gente? E é isso. Ó, siga todo mundo aqui no Instagram, tá? Siga o FRJ Cobre, Cursos Inovare, me sigam no Instagram também. Eu adoro fazer isso, me sinto muito blogueira. A gente tem uma pergunta do Luiz Carlos Soares, nosso membro. Érica, poderia falar um pouco sobre a atuação do líder do grupo em relação a membros da equipe com baixo desempenho? Então, é o que eu sempre falo, né? A gente precisa detectar qual é o problema. Quando a gente detecta qual é o problema de qualquer situação na sua vida. Qualquer situação da sua vida, detecte qual é o problema. O que está acontecendo? Por que essa equipe está tendo baixo desempenho? O orçamento está sendo baixo? Essas pessoas não se sentem valorizadas? Lembra que eu falei no começo que existem pessoas que trabalham para sustentar filho, pessoas que trabalham para sair de casa, pessoas que trabalham porque não tem nada para fazer, pessoas que trabalham porque querem juntar dinheiro para viajar. Cada uma dessas 4 pessoas, vamos ficar só com essas 4, você vai estar remunerando de uma forma diferente. Foi como eu falei e repito: você às vezes dá um dia de folga para uma mãe, né? Ir à reunião do colégio do filho, ou ir numa festinha do colégio do filho, vai ser uma coisa muito mais feliz para ela. Do que você às vezes dá uma bonificação em dinheiro. Ah, Érica, mas aquela mãe às vezes precisa daquele dinheiro. A felicidade dela é estar com o filho dela. Tá? Agora, por exemplo, quem trabalha para viajar vai querer talvez uma bonificação em dinheiro, vai até fazer uma hora extra. Então, tenta detectar, Luiz, o que que está acontecendo com essa equipe? Por que que está uma baixa produtividade? E aí você aplica uma avaliação de desempenho. Que eu acho que seria um tema legal aqui para vocês aí que estão trabalhando essa liderança da gente tá falando. Aplique uma avaliação de desempenho. Por que que o pessoal não está com desempenho tão bom? Alguma coisa está acontecendo. Então, você precisa detectar o problema para poder achar a solução. Tá bom? Espero que tenha ido, Luiz, a sua dúvida. Acho que foi sim. A gente vai abrir para pergunta agora. Alguém mais quer fazer alguma pergunta relacionada ao assunto? Eu tenho alguns recados para dar. Lembrando para todo mundo que a gente vai ter uma avaliação na descrição do vídeo. É um feedback para a gente em relação dessa Façam lá. aula. A gente vai pedir para todo mundo fazer. E que temos um link com o download da apresentação
que vai estar também no final dessa avaliação. Então, a gente vai pedir para todo mundo para ir na descrição do vídeo assim que essa aula acabar. Alguém quer falar mais alguma, fazer mais alguma pergunta? Eu, assim, gostei muito do assunto. Confesso que parece clichê, mas várias vezes, em vários momentos, eu me identifiquei diversas vezes em várias situações do trabalho, que não é clichê, mesmo as frases parecendo às vezes sendo, mas não é, acontece mesmo. Queria agradecer de novo a Érica aqui e todo mundo que está assistindo a gente. Pedir também um momento blogueiro, né? Pedir para todo mundo curtir a página do o vídeo e as páginas do UFRJ Copre. Pedir para todo mundo também comentar assuntos que gostariam de ver no canal. Pode ser relacionado a trabalho em equipe, pode ser relacionado a assuntos de projetos, enfim. Dentro dos temas do COPRE, mas também dentro dos temas de trabalho em equipe. E compartilhe esse vídeo para quem, né, você acha que vai gostar de assistir ou que está precisando, de repente, de umas dicas sobre feedback, que também vai ser bem interessante. Exatamente. Curte, compartilha, segue, manda para o amiguinho no WhatsApp. Então, acho que é isso. Tá. Obrigada a todo Gente, mundo. muito obrigada, Carol. Obrigada, galera da UFRJ Copre, pelo convite, tá? Que a gente venha fazer muitos trabalhos aí juntos. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Pessoal, quem tiver alguma dúvida, quiser falar alguma coisa no privado comigo, porque eu sei que sempre surge, não precisa ter vergonha, pode me procurar lá no Instagram, não tem problema nenhum, que eu vou responder sempre direct. Tá? Eu sempre surge alguma dúvida mais privada, que a pessoa quer tirar, fica com vergonha de tirar em público. Não tem problema nenhum de vir falar comigo, tá bom? Então, obrigada a todos pela presença, tá bom? Obrigada, Carol. Obrigada a todo Obrigada a mundo. você. Até a Outra coisa, próxima. outro aviso que teve gente perguntando se vai ficar gravado o vídeo, o vídeo vai ficar gravado e vai ficar no canal do UFRJ Copre. Então, se você quiser ver mais tarde e depois mandar para outras pessoas, pode mandar. Sem problemas. Ah, perfeito. Dá para assistir depois. Aproveitem. Um beijo!